Uou! E aí, pessoal, tudo bem? Sou eu, o Dr. Canela, e vocês não vão acreditar. Quando eu tava vindo pra cá, eu vi um padre que tinha acabado de ganhar um papagaio. E esse papagaio falou assim: padre, eu te amo, eu quero ser batizado. Aí o padre falou: é lógico, você quer ser batizado, nós vamos batizar você, papagaio. Vai ser hoje às 6 horas da tarde, morou? Prepara um discurso pra você falar lá na hora, porque vai ser o momento mais importante da sua vida. Aí o papagaio respondeu: é claro, é claro. Partindo daí, esse papagaio adorava ficar empoleiradinho na janela vendo o movimento da rua, né? Afinal, ele era um papagaio curioso, igual o George, o macaquinho dos desenhos animados. E ele lá observando a rua, de repente começa a cair aquela garoa. Quando começa a garoar, me passa uma veinha na rua falando assim: ai, que chuvinha, filha da puta, viu? Porque ela não levou sombrinha, né? O papagaio viu isso e ok. Depois que molha, vocês sabem que o chão fica molhado, né? Depois que a chuva cai. Aí depois que essa chuva parou, o chão ficou todo molhado, assim, passou um tiozinho, assim, com um carro de boi. Os boi patinaram na estrada, caiu todos os boi na rua. Meu tiozinho ficou desesperado, falando assim: meu Deus do céu, como é que eu vou levantar esses boi aqui agora? Aí um camarada do outro lado da rua falou assim: ô, não seja por isso, enfia o dedo no cu deles que eles levantam tudo na hora. O papagaio viu aquilo todo atento, né? Passou-se o tempo, começou o batizado, começou o padre Marcelo Rossi cantando: o senhor tem muitos filhos, quantos filhos ele tem, aquela coisa bonita, aquelas bênçãos maravilhosas. Chegou na hora de batizar o papagaio, o padre pegou a água benta, chapuletou na cabeça do papagaio, o papagaio me sorta assim: ai, que chuvinha, filha da puta! Uma mulher ficou assustadíssima com isso que o papagaio falou, desmaiou no chão, todo mundo desesperado, o papagaio só me solta: enfia o dedo no cu dela que ela levanta! E essa é a piada que nós vamos começando o programa hoje. Beijo, pessoal! O bom humor é a coisa mais gostosa que tem. Bonitinha, ó quem temos aqui. O meu gatinho bonitinho. Ele é bonitinho, bonitinho. Parece uma música do Michael Jackson. Que dê, bonitinho, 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 que dê. Essa aqui é uma das maiores filhas da puta que tem. Parece uma mulher elástica. Seu meu amor da minha vida. Que mal da minha vida, seu mal da minha vida. Ela fica louca quando começa a jogar o pinball, meu. Segue a bolinha, filha. Segue a bolinha. Pega o Michael Jordan. Você não é ela, ela fica doidinha, ó. Enfim, o bom é que isso aqui faz pouco barulho, né? Um puta som de escopeta do caralho às 2 horas da manhã quando nós tá gravando isso. Mas enfim, pra gente começar um programa, a gente precisa começar com a... Mas pra gente começar o programa, a gente tem que começar com a energia lá no alto. Tô certo ou não, senhor Gaúcho? Sim. Um dos homens mais gostosos de Rio Grande do Sul e região mulheres. Mas vai, esse cara do solteiro à procura da minha esposa. Ah, safadão, esse é bom de cama, só o caralho. O que que temos aqui no oráculo? Podemos ver? Estamos aqui com o oráculo dos animais. Ela tá querendo soltar mais uma bolinha. Ela fica doidinha. Peço permissão para o universo para prosperar uma linda mensagem para a nossa querida e maravilhosa audiência que estamos assistindo agora. Caiu pro lomo aqui, você viu isso? Tem coisa aí! Temos aqui a anta macho. Nunca me identifiquei tanto com uma carta, viu? O que temos aqui agora? Zangão. Sabe o que eu sei sobre o zangão? Só servem pra copular com a rainha. E daí eles sobem numa altura de 7 metros e copulam com a rainha. Quando eles copulam, eles perdem o ferrão. Consequentemente, eles caem mortos. Então a ideia do zangão aí é perdurar a espécie. Caralho, o Dr. Gaúcho não é qualquer um não, mano. O cara fez curso com o Richard Rasmussen, né? Pagou 5 mil reais pra passar 5 dias num barco na Amazônia, cheio de mosquito, aquele suor que impregna no sovaco, já sai do banheiro suado. O cara é bom, meu. Mas o zangão também, isso aqui me remete muito a uma música folclórica brasileira que diz assim: mel, tua boca tem o mel e melhor sabor não há. Ou seja, se você tá precisando beijar na boca, vai pra uma festa. Aqui, não, peraí. Clube da bolacha, nós... Não sei nem porque eu mostrei isso. Os adolescentes, quando você aparece com um negócio aqui, chama de bolacha, ele... Não! Biscoito. Irmão, pelo amor de Deus. Nós não estamos em 2006. Nós estamos em 2008. O clima tá gostoso, hein, Gaúcho? Você tá gostando? Tô gostando. Ah, legal. O que vocês estão achando aí, hein, pessoal? Ih, eu não sei nada de nada, ai, não, para, tô impactada. Ah, são tudo mequetrefe mesmo, viu?
gente, a gente vai pra um comercial rapidinho, né? Porque não é de só de brincadeira que a gente vive, a gente precisa do cascaio do patrocinador também, já que a gente volta, viu? Você gosta de pinga? Você gosta de farra? Você gosta de diversão? É o Boteco do Birinha a solução! Vem beber com a gente! Aqui temos todo tipo de pinga! Pinga azul, pinga com maracujá, pinga com chocolate, sonho de valsa, pinga com cobra marinada, pinga com duas gotinhas de limão, pinga com guarda-chuvinha. Você vai sair daqui de coma alcoólico pra cima. Você quer se divertir? É aqui! Temos jogo do bicho na surdina, uma jukebox com as melhores músicas sertanejas do mercado. Tem Amado Batista, Zezé de Camargo, Luciano, César Menotti e outros clássicos do sertanejo. Aqui você vai se divertir. Vem fugir da mulher e toma uma. É aqui. Quer tomar uma pinguinha? Boteco do Birinha. Piripipirimpi. Tá, e aí pessoal, estamos de volta com o Clube da Bolacha. Nossa, tô com o dente tudo podre de biscoitinho, viu? O que eu como de açúcar é sacanagem. Hoje fui no mercado e comprei R$60 de doce. Pacotão de paçoca, assim. Paçoca é bom pra caralho, né? Puta que pariu. Sargado, doce, deixa o pinto em riste e não tem pra ninguém. Enfim, vamos brincar? Tá na hora do Clube do Improviso. Eu vou pegar aqui um tema que eu mesmo escrevi cerca de algumas horas atrás e nós vamos brincar em cima. Muito bem, o que temos aqui... Rufar dos tambores anuncia que eu terei que... Um esquilinho muito feliz porque conheceu o Alvin e os esquilos. O que, que será que vai sair daí? Essa é uma boa voz de esquilinho? Como é que vai ser o nome dele? Sérgio Reis. Puta nome de esquilo, né, meu? O esquilinho Sérgio Reis, que ganhou um passaporte VIP para entrar no camarim do Alvin e os Esquilos, valendo no 1, 2, 3 e... Já! Oi, eu sou o esquilinho! Puta que pariu! Eu tô muito feliz, cara! Eu adoro tomar Red Bull e tá festinha e ficar doidão! Meu, vocês não acreditam! Eu liguei na rádio e eu ganhei um ingresso para conhecer o Alvin e os Esquilos! Eu amo o Alvin e os Esquilos! Ô Alvin, canta uma música aí pra mim, minha chapa! Meu, os caras demais, meu! Os caras demais! Ô, Esquilo de Óculos! Irmão do Alvin e os Esquilos, canta uma música aí também, meu! E esse foi o Clube do Improviso de hoje. Muito obrigado. Pessoal, gostaram do Clube do Improviso de hoje? Hot Wheels vai encarar tudo pra mim. Eu vou fazer um leilão que dá mais pelo meu coração. Esses caras aí são os maiores maloqueiros que eu já conheci. Pessoal, você que tá aí, desse outro lado do televisor, você vai assistir comigo, que eu já deixei engatilhado aqui, o episódio 62 da novela Cheias de Charme. Lembra da Chayenne? Ai, eu sou a Chayenne, é assim, é? Pablo Vilar! Pablo Vilar! Essa aqui, eu era apaixonado desde garoto na Emília. Eu falava assim, pelo amor de Deus, a atriz da Emília é a atriz mais linda que tem. E cresceu, hoje nós podia estar vivendo um romance lindo, né, meu? Ó, o negócio começou quente, ó. O filho Chico Anísio de luzes no cabelo. Olha essa lente que o cara comprou na Shopee. Puta zoião de Aya Tiger. Olha o zoião desse aqui, cara. Que você não sentiu nada com esse beijo. Você tá gostando, meu amor. Eu gosto da novela 7. Não é qualquer homem que eu amo. Fala mesmo. Olha, eu era assim, meu Fabiano. Quem ama não tem coragem de esconder, não. Quem ama não tem coragem de esconder, ó. A menina que eu amo. É ele que é o homem da minha vida. Ah. Você tá ouvindo isso? Por que, que nenhuma mulher do mundo falou isso pra mim até hoje? Filha da mãe. Vamos mudar um pouquinho. Aqui, ó. Essa cena é boa. Esse cara parece o Moe do Simpsons. Olha aqui. Olha aqui o Seu Madruga brasileiro. É o Marcos Pasquim, né, meu? Essa aqui é uma das maiores atrizes
do Brasil que se chama atriz. Porque todo mundo conhece, mas eu vou ser bem sincero, eu não lembro o nome dela. Então um abraço, atriz, você é demais! Acabou o react? Ai, estão gostando? Hoje tá um bochicho quente o programa, né? Pera aí, eu vou chegar a conversar com a minha banda querida aqui. Eu vou conversar um pouco com a minha banda querida aqui. Emojo, esse aqui, um dos maiores tranqueirinhas da história dos computadores, né, Emojo? Fala um negócio aí pro pessoal, vai! É, esse cara é demais, viu? Ó, o programa já tá acabando. Infelizmente, eu espero que vocês tenham se divertido bastante hoje, dado aquela gargalhada. E lembrando, nossa, eu tô tudo torto aqui, me sentindo um Smeagol entregando um anel. Processado? Absolutamente precioso. Galo! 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 Você não pode destruir o precioso, sabia? Completamente chupeta mesmo. Perfeito, olha pessoal, muito obrigado a você que assistiu aí mais um episódio do Clube da Bolacha e se divertiu. Nós vamos ficando por aqui, você fica com Deus, se inscreve no meu canal se você ainda não é inscrito, porque até 2050 nós vamos ser o maior canal da internet, valeu? Deixa aquele gostei pra fortalecer a tour, pra fortalecer a firma, e vamos que o negócio é quente. Tchau, vai banda!